Fala galera, estamos aqui no Doda Training em Itatiba, na companhia de Charlie, e a gente pode falar que o Charlie é o verdadeiro cliente amigo. Para contar um pouquinho da sua história e principalmente da sua história com a RAM. Conta pra gente, chegou aqui no Brasil, vindo da África do Sul? Eu sou nascido na África do Sul, vim pra cá com 10 anos e comecei a montar aqui no Brasil. Minha mãe sempre falava, né, que toda criança tem que saber fazer 3 coisas. Que é nadar, andar de bicicleta e montar cavalo. Né? A família da minha mãe é uma família bem tradicional de cavalo, meu avô foi jockey, então sempre fez parte da história da minha família. O cavalo tá no sangue da família. O cavalo tá no sangue da família. Meu pai não queria muito que eu fosse profissional do cavalo, ele sempre falou para mim que eu tenho que ganhar dinheiro e gastar com cavalo. A partir do momento que meu pai foi conhecer a faculdade que eu fiz na Inglaterra, que eu fiz faculdade de Ciências Equinas, ele me apoiou 100%. Ele falou que a faculdade foi feita com o meu nome. Então foi muito legal e, sinceramente, não trocaria nada do que eu fiz ali. E foi muito bom. Eu nunca consegui me enxergar dentro de um escritório. Não. Fazendo padrão 8 a 5 não faz sentido para mim. Eu prefiro começar às 6 horas da manhã, terminar às 10 da noite, mas com cavalo. E nisso chegou a RAM na tua vida para te dar esse apoio, tanto no trabalho quanto na vida pessoal? Então, eu tenho um trailer grande, né, que eu puxo os cavalos para prova, né? E eu comecei lá atrás, quando compramos o trailer em 2009, com uma RAM antiga, V8. E, ela já era velha, era o que eu tinha condição de comprar na época. Nesse meio tempo, eu conheci o Rômulo, aqui numa prova aqui no Doda, né? Eles tinham uma parceria muito grande e conheci, dei uma volta, fiquei conversando com o Rômulo um tempão, várias vezes, a gente ficou conversando. Fiquei namorando a RAM, né? E aí chegou uma hora que eu apresentei um projeto pro Rômulo e começou a nossa parceria faz um pouco mais de um ano agora. E eu só agora troco RAM por RAM. Como que é a sua experiência? Você tem um quinta roda, né? Tenho quinta roda. Tem que ser RAM. Ah, não dá pra ser outra coisa. Não dá, né? É aquela coisa, né? Hora que você... Fazer uma comparativa um pouco básico, mas... a partir do momento que você usa sensor de ré, você não consegue ficar sem. Aí depois disso, você vai para a câmera de ré, você não consegue ficar sem. É igual ir para RAM, você não consegue ficar sem. Entendi. Não tem como voltar. O conforto, a tranquilidade, a estabilidade, a força, não tem igual. E quando você tá com o trailer, você tá carregando cavalo. Carregando cavalo, uma então... das coisas que você tem mais preciosa na vida, Com certeza. Né? Eu chamei aqui o cara responsável por trazer o Charlie para Europa Motors, né? Rômulo, já tá na casa faz um tempo. Queria que você contasse um pouquinho como você chegou até aqui e como foi esse início de parceria com o Charlie. Vinha, né? Trazia as caminhonetes, apresentava para o público, para os próprios competidores e acabamos tendo essa proximidade. Foi onde eu conheci esse cara aqui, ó, sensacional, né? Com uma história muito legal. Charlie, e como que foi? Você teve experiência com outras caminhonetes? Aí o Rômulo chega aqui e te apresenta. Como foi já o carro com a sua necessidade? Eu, na verdade, eu fui muito cético no começo, né? E a partir do momento que eu sentei na RAM, na minha, e comecei a usar de verdade, porque eu uso a caminhonete, ela não é um carro de passeio para mim, é uma ferramenta de trabalho. E eu uso a caminhonete, não tem igual, não tem nem como, não tem como comparar, não tem comparação. Você não tem como sair uma RAM para uma outra categoria. Saio da RAM, volto para RAM. Não tem como, eu só saio dela para ir para outra. Outra igual. Eu gosto dela. Charlie, obrigada por contar um pouquinho da sua história, principalmente a sua história com os cavalos, que é a sua paixão, a sua história com a RAM, que juntou o que você precisava, com o máximo de segurança e conforto. Sucesso e vida longa aqui. Muito obrigado, Amanda. Muito obrigado, Europa Motors. Muito obrigado, Rômulo. Realmente é um prazer enorme fazer essa parceria com vocês e essa amizade, tenho certeza que vai ser por um longo tempo, um longo período. E você quer conhecer mais histórias com a RAM? Então aguarde que logo mais a gente vem com uma nova história.